Em Terra de Areia, município do litoral norte do Rio Grande do Sul, conhecido como a capital do abacaxi, tem safra quase todo ano. Extensionistas da EMATER estão desenvolvendo uma técnica que prolonga a safra por até 10 meses, com o chamado escalonamento de produção. Em Terra de Areia, Simval produz a fruta símbolo do município há 25 anos, juntamente com parceiros. Tem uma equipe que é eu e o Odair, o Evando, o Zélio, a gente tem uma equipe hoje que a gente trabalha em torno de 10, sei lá, mais. Então a gente consegue ter quantidade e tendo qualidade, né? Atualmente são cerca de 2 milhões e meio de pés plantados em 50 hectares, com a produção de 1 milhão de frutos por ano. O abacaxi ele é uma cultura temporária, mas ele é, ela é uma cultura bianual, a gente pode chamar assim. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, a gente faz de uma mesma lavoura, a gente colhe durante dois anos. A metade dos frutos produzem no primeiro ano e a segunda metade dos frutos produzem no segundo ano. Por isso que a gente chama que ela é uma cultura bianual. E, e o produtor que planta x número de mudas ele vai colher em um ano metade dessas frutas e na, no segundo ano a segunda metade quando então ele tem que refazer essa lavoura o que acontece na verdade em terra de areia é que assim o, o a fruta símbolo do município que é o abacaxi ele tem, ele tem dois apelos fortes o primeiro é o sabor dele que o abacaxi tem uma, uma característica que após ele ser colhido ele não, não produz mais açúcares então o abacaxi quando colhido maduro na roça e comercializado numa distância curta, ele consegue, ele consegue, ser colhido bem maduro e ser oferecido ao consumidor, o que vai levar uma quantidade de açúcar. O abacaxi que vem de fora para o Rio Grande do Sul, ele, ele tem que ser colhido muito verde, primeiro para aguentar a pressão do transporte de longa distância, e aí ele acaba chegando aqui às vezes até maduro aparentemente, ou seja, uma fruta amarela, mas na verdade ele não tem o, a, o teor de açúcar que a gente, que o consumidor aprecia. Por isso, o abacaxi de terra de areia, esse é um apelo forte dele, que é o sabor, né? E a segunda coisa é que a safra ela ela coincide com a época de veraneio aqui no litoral. Então essa essa um, aumento populacional Momentâneo que se tem aqui, ela converge com a época de cultivo. O que vem acontecendo com o passar do tempo é que o veraneio está se estendendo, né? até porque por vários fatores, né? o pessoal tem usado a praia durante mais tempo e os produtores, ao mesmo tempo de abacaxi, estão estendendo o período de colheita. A gente tem incentivado o pessoal com essa técnica, eles, eles fazem uma coisa que é chamada de indução floral. Essa técnica ela consiste em aplicar uh, um produto que estimula a planta a florescer. Então, isso acontece seis meses antes da colheita, é induzido a flor, e, a, e, e aí, por consequência, seis meses após, a gente vai ter então o fruto do abacaxi maduro. Outra técnica é de a gente roçar a planta e atrasar em outras áreas, a gente fazer o atraso da colheita também. Os produtores têm feito isso com grande eficácia então isso tem feito com que a gente tenha um período bem estendido, né, e, e podendo então agradar durante mais tempo o consumidor do Rio Grande do Sul. É o que a gente pode observar aqui, né, as frutas em várias fases. Exatamente. O produtor que é mais organizado, que tem área um pouco maior, ele tem que escalonar até para a demanda uh, da mão de obra dele, né, da, da, da sua família, para ela poder dar conta e para ele conseguir desovar essa essa Produção, pela comercialização, ele faz esse escalonamento de cultivo como a gente está vendo aqui na propriedade. Micael, o que é fundamental para ter uma boa produção de abacaxi? Bem, a, a muda é a base para qualquer lavoura, né? Então aqui começa de uma excelente muda, sadia, é num plantio, né? De adensamento correto e a parte de adubação, ele sempre, o produtor, segue a, a análise de solo. Já com o corretivo de calcário, adubação de base. Então ele segue desde o início da lavoura até o final, até a colheita, sempre baseado na análise de solo. Né? Então ele nunca está adubando além ou a, com falta, e sempre o adubo correto. E isso que tem levado ele ao sucesso da lavoura, né? ano após ano, e sempre melhorando. Então tem que a parte técnica estar sempre junto com o manejo do dia a dia. A safra prolongada também é possível na produção orgânica da fruta. A Gedi é um dos cinco produtores que cultivam o abacaxi sem agrotóxicos no município. E assim como na produção tradicional, vocês conseguem colher por vários meses, né? Tendo a safra estendida. Sim, dá, vai dar oito meses. Começa em outubro até mês de maio. É gratificante porque a gente se livra dos venenos, né? E a gente vende um produto... Limpo de veneno para o pro consumidor, né? uhum. sem veneno, sem adubo químico. Sem... É muito gratificante, a gente fica bem satisfeito com isso que a gente faz. Devido à grande procura por produtos orgânicos, né, que está no auge de produtos orgânicos, uh, os agricultores já estão interessados em produzir de forma orgânica. Eu sou um dos produtores. Hoje nós temos cinco agricultores em terra de areia que estão tá produzindo assim, anualmente uns 100 a 150 mil abacaxi por ano. Nós uh, tá, temos o convencional também que está aumentando a, a produção, né? nós temos hoje o abacaxi, um dos melhores abacaxi do Brasil, uh, tanto o, o convencional quanto orgânico. A nossa economia em terra de areia é baseada na agricultura e agricultura familiar e o abacaxi ele leva o nome de terra de areia para todo o estado, para todo o país e para todo mundo. pela essência da nossa fruta, pela qualidade da nossa fruta, por todo o trabalho que os agricultores fazem, e isso vem de muito tempo, a terra de areia onde tu vais Uh, em qualquer canto do Rio Grande tu encontras um caminhão, um vendedor vendendo abacaxi de terra de areia. Uh, antigamente, o abacaxi produzia somente no verão e hoje, graças aos avanços tecnológicos, ao esforço dos agricultores, nós conseguimos ter um abacaxi de boa qualidade, um abacaxi que que é um exemplo uh, para todo o Rio Grande do Sul e para todo o país. Nós queremos uh, solidificar ainda mais a agricultura, pois como dizia o poeta, o campo é a mesa do povo. Quando o campo vai mal, Evidentemente que a cidade também vai mal. Por isso é muito importante esse trabalho que a Imater vem fazendo junto com os agricultores, esse trabalho que a Prefeitura Municipal, através da Secretaria da Agricultura, do nosso secretário Chico Pisoloto, enfim, e de toda a rede que faz com que Terra de Areia seja reconhecida como a capital estadual do abacaxi e será como capital nacional do abacaxi se continuar assim com esse aumento de produtividade significativa que nós estamos tendo. E o município está promovendo a décima festa nacional do abacaxi de 25 a 28 de janeiro em Terra de Areia, juntamente com a primeira feira da agrobiodiversidade e outros eventos paralelos. Vale a pena conferir.